Oi amigos, tudo bem com vocês? Então eu tô aqui pra escolher a torneira do nosso AP. Vou gravar tudo aí pra vocês, tá? Já me acompanha, se inscreve no canal aí. Mais linda, gente, uma mais linda que a outra, olha. Essa só que é muito cara. Olha, pro banheiro, que legal. Ó, tem até esses negócios aqui de pôr toalha. É ali na ponta. Ó. Lá na ponta. Olha que da hora, gente. Olha esse, que legal. Eu paguei baratinho na minha. Olha. R$80, né? Uma mais linda que a outra. Ó, gente, os pisos que depois eu vou pôr no banheiro. Olha. Olha esse pro banheiro, que bonito. Olha que azulejo lindo, gente, pra pôr na parede da lavanderia e da cozinha. Tem vários aqui. Ó, esse também é bonito. Vamos lá para o ventilador? Vamos. Onde é? Olha que legal, gente. Olha esse aqui. Gente, vou pegar um ventilador de teto. Olha que lindos. Olha os lustres. Também é legal, né? Olha. Esse aqui é pro quarto de criança. Esse aqui fica com estrela, ó. Estrela. Ai, que legal. Mas já pôs a lâmpada dela já, né? Que legal. Olha que legal os ventiladores de teto aqui. Nós viemos em outras lojas pra ver. Olha da pra Manuela, que legal. Olha, eu vou comprar duas assim. Olha, de bailarina. Legal. Então, gente, essa foi minha compra. Tá? Ó, é tipo igual da minha mãe, ele, ó. Ou é igual, não sei se é igualzinho. Olha só. Que benção. Aí quando a gente for colocar lá, eu mostro pra vocês. Aí comprou as lâmpadas também que vai nele. Né? Ó. Comprei a torneira. A torneira tava na promoção, R$60. Ó, é de coisa, entendeu, gente? E assim, né? Aqui eu não queria esse detalhe preto, né? Mas eu deixei pra lá, que eu quero tudo assim mais neutro, né? Mas sem nada não, uma coisinha só. Ah, ó. Legal, né? Que eu comprei um aspirador de pó da Electrolux. Amei, gente, ó. Vou abrir pra vocês verem, tá? Aí eu comprei outro negocinho aqui que eu vou comprando minhas coisas de casa que eu tô precisando aos poucos, tá? Ó. Aí esse daqui é um porta-escova de dente. Aí eu vou ir comprando o resto das coisas aos poucos. Então vamos lá, vamos abrir. E aqui, gente, olha isso. Vamos dar um tour aqui pelo... Olha que legal, gente. Aí aqui eu posso colocar só aquele cabinho que dá pra fazer só no sofá, ó. Que legal.
Aí veio esse aqui de chão, ó. Muito lindo. Vou mostrar pra vocês. Ui. Se fosse um sofá bom, valia. Olha isso. Legal. Aí veio aqui, ó, o cabo, né? Pra colocar. Olha só, que legal. E veio também, deixa eu ver o que mais. Esse daqui que é o de sofá que eu falei pra vocês. Ó, aí faz assim. Olha só como fica legal, gente. Ai, amei! Vou testar lá no apartamento, aí eu mostro pra vocês, tá? Ó, coloquei o cabinho, gente. Olha quem é essa princesa que tá aqui. Ai, que tá bagunceira demais. Ó, aí a gente vai fazendo assim, ó. No sofá e tudo. Entendeu? Aí também tem um cabo grande, né? Claro. Amei, pessoal. O fio é bem grande também, ó. Dá pra ser bastante cômodos assim, ó. E lá eu testo com vocês, tá? Meu negócio de portar escova de dente vem nessa caixinha aqui. Que legal. Pra me colocar lá no banheiro. Amei, gente, ó. Eu vou comprando aos pouquinhos as coisinhas que eu for precisando, assim, de casa. Aqui no AP, olha a torneira que legal que ficou, ó. Aí aqui eu vou dar mais uma limpada nas janelas, ó. Tá muito sujas. Entendeu? E vou ver se eu consigo limpar aqui, né? Porque não sei se pode mexer ainda. Aí meu marido tá levando esses lixos lá embaixo, que ele vai pegar o tapete. Mas o tapete eu vou pôr só quando eu limpar aqui de novo. Essa daqui já tá boa, que já fez 7 dias que colocou isso daqui. Aí eu tenho que lavar aqui também, ó. Aí eu vou dar um jeito aqui. Entendeu? Então, pessoal, aí aqui eu vou reformar ainda, né? Na verdade, eu tinha que ter tirado esses azulejos aqui que eles pôs pra ficar certinho aqui, assim, ó. Mas aí aqui não tem nada não, porque aqui eu posso pôr alguma coisa, entendeu? Pra... tipo assim, igual tá aqui, entendeu? Vai dar certo. Aí... na cozinha também vou pôr o gabinete e os armários. Aí eu vou esperar pra me poder tirar esses azulejos daqui. Que eu vou pôr outro azulejo. Só que eu vou ver qual parte que tá aparecendo, né? Pra me colocar, pra me economizar. Entendeu? E assim, tirando algumas dúvidas de vocês, né? O que nem eu... Olha quem tá aqui, que linda. Tá toda descabelada. O piso laminado, eu aconselho vocês colocar se vocês não tiverem muito dinheiro, igual eu, né? Porque assim, aqui eles foi 2.690. Quarto, corredor e sala. Então foi os 2 quartos, corredor e sala. Então, aqui é 2.690 com o rodapé branco, que é esse daqui, ó. E com a instalação. Então eu achei que valeu muito a pena o piso laminado, tá? Eu achei que valeu muito a pena por causa disso. Deixa eu ver o que mais que eu tenho pra falar pra vocês, assim, da reforma. Que eu quero mais falar, né, pra tirar a dúvida de vocês. Que nem a gente pôs o ventilador de teto também, é muito bom. É de controle remoto esse, que vocês já viram aí no vídeo, né? Agora eu vou mostrar aqui uma parte pra vocês. Gente, que nem aqui. Se você for ter uma lave seca, eu briguei até com meu esposo, porque é assim, né? Que ele que veio aqui com os rapazes pra colocar pedra, eu falei pra ele, nossa, olha o tamanho, olha a distância que ficou da máquina pra pedra. Tinha que abaixar mais a pedra, né? Isso daí eu fiquei chateada, né? Eu fiquei chateada por isso. Aí, só que o menino que veio medir o armário planejado, ele disse que vai colocar um negócio aqui que vai tampar. Aqui, ó. Então, pessoal, aí outra dica que eu tenho pra vocês. Antes de pôr a pedra, lembra de colocar, de fazer a tomada da lave seca e a tomada do cooktop. Olha só, aqui eles fizeram, ó.
E tem outra tomada ali também, que aqui vai ser a tomada do forno e do cooktop. Entendeu? Aí, vocês lembram de colocar. E lembra também de fazer a encanação da máquina. Isso daí eu esqueci, eu não falei pro rapaz. Então, aqui, ó, eles vão ter que pegar daqui pra fazer a água da máquina. Entendeu? É uma dica aí pra vocês. Lembra sempre disso, tá? Aqui na muretinha eu não quebrei, porque eu pretendo fazer tipo uma bancada grande de largura, sabe? Daqui até aqui. Porque aqui eu vou colocar tipo uma despensa que vai dar até ali, que vai ter 2 armários. Só que é mais pra frente isso. Dois armários pra lavanderia, que vai ficar tipo assim, pra guardar as coisas, né? E aí eu vou colocar uma bancada de mármore aqui, ó, de granito, quer dizer, que é a mesma da minha pia. Aqui, ó. Ele chegou aqui com o tapete, só que nós não vai pôr agora não, vai limpar aqui primeiro. Não, Manuela, não põe isso na boca não. Aí a gente vou limpar as janelas agora. Entendeu, pessoal? Então é isso, queridas. Vai acompanhando aí. Gente, meu aspirador, já estamos testando aqui. Ele é barulhentinho, viu, gente? Acho que tá na... Acho que é assim mesmo. Nossa, a fumaça sai bastante aqui, não puxa nada aqui. Deve ter alguma coisa... Ah, que às vezes ele prende aqui, sabia? Deixa eu ver. Tem nada pra ver aqui. Tá certo? Vou pegar, ó, esses paninhos que eu comprei, ó, filatelizados daquela vez. Gente, olha o tanto de sujeira lá dentro, ó, que legal. Com um monte, ó. Ele é bom mesmo, hein? Aqui eu já vou passar na cozinha, gente, tá? E ele tem um fio grande, né? Mas esse paninho tá tomada. Quer que eu pegue outra tomada? Ah, legal, gostei. Aí depois a gente vai jogar esses lixos fora. Já vou limpando aqui, gente, o vitrô.